Deus é tão bom que para ir para voltar da Jordânia, nós somos obrigados a passar por Dubai, porque a empresa aérea que nos leva até lá passa por Dubai. E você vai ver algumas cenas aí lindas desse país tão maravilhoso, que foi um refrigério para a gente, depois de tudo que a gente viveu na nossa viagem. Confere aí. Dubai é a maior cidade e emirado de mesmo nome dos Emirados Árabes Unidos. A cidade é conhecida mundialmente por ser extremamente desenvolvida e por seus enormes arranha-céus e largas avenidas. A receita do emirado vem do turismo, do comércio, do setor imobiliário e dos serviços financeiros. Pessoal, estamos aqui no mercado especiarias em Dubai, nos Emirados Árabes. É interessante que a vida sem sabor é muito ruim, né? Então aqui as especiarias são vendidas, muitos turistas. O Brasil foi descoberto por causa de tempero. E o que dá tempero a gente é Deus, né? Jesus é o sal da terra. E quando a gente vê tanta gente aqui caçando tempero, é porque realmente comer por comer é ruim demais. Você tem que ter sabor na parada. Quem sabe sua vida tá aí sem sabor. E aí você fala, vou lá em Dubai, no outro lado do mundo, para eu me divertir. É legal, que é muito legal. Mas você vai voltar para sua casa e dizer assim, tá faltando alguma coisa. E o que tá sempre faltando, cara? É Deus, é Jesus. Jesus é o pino central que segura toda a estrutura da vida humana de pé. Tirou esse pino, desmorona tudo. Tem muita gente trabalhando no todo e esquecendo do pino. Coloca Jesus na sua vida. Aí a viagem para Dubai faz sentido, o casamento faz sentido, ter filhos faz sentido, comprar e vender faz sentido, tudo faz sentido. Que Jesus seja o seu mercado de especiarias, que seja Ele que dê sabor à sua vida. Diretamente aqui do mercado de especiarias de Dubai, nunca é tarde para lembrar que Jesus é o que dá gostinho. Eu estou na porta do mais famoso mercado do ouro do mundo. É o mercado do ouro de Dubai. E aqui nesse lugar, milhares, milhões são negociados todos os dias. E as pessoas, os turistas vêm para cá querendo comprar o ouro, porque aqui encontram pechinchas. Eu sei que ouro é algo precioso. E sabe como é que você sabe que ouro é precioso? Uma das formas é quando você deixa ele cair. Ele tem peso, ele faz um barulho diferente. Outros metais não são tão nobres. O ouro é cobiçado pelo ser humano desde sempre. Sabemos que quando Deus entra na vida de uma pessoa, o ouro, o dinheiro, o valor, deixa de ser a coisa mais importante. Mas quando a pessoa não tem Cristo, o dinheiro é que governa a vida dela. A cidade do ouro de Dubai é que é o sonho da pessoa. Mas quando você entrega a sua vida a Cristo, o dinheiro vira um mero escravo, um funcionário seu. Quem sabe você é uma pessoa extremamente preocupada, ansiosa com o dinheiro, com o ouro. Seja você alguém que entregue a sua vida a Cristo e que faz do ouro seu funcionário. Não viva ansioso pelo dinheiro, eu já perdi muitas noites de sono por causa dele, mas hoje eu quero viver e sonhar os sonhos de Deus. Vou passear aqui no mercado, acho que eu não vou comprar nada, mas uma coisa eu sei, o meu ouro, meu tesouro é Cristo sempre. Diretamente do mercado do ouro aqui de Dubai, nunca é tarde para lembrar que o dinheiro na mão do cristão é só um funcionário. Galera, sabe o que está aqui atrás de mim? O maior anel do mundo. Se não bastasse ser o maior, é o mais caro, porque é de ouro. Aliança é algo que sempre marcou e marca a humanidade. As mulheres sonham com anéis, homens também, e eles falam de um pacto.
Esse anel aqui não tem jeito de colocar no dedo de ninguém, nem num tiranossauro. Mas eu e você podemos colocar uma aliança no nosso coração. Todo mundo para aqui, fica olhando, olha lá, tira foto. Olha que louco. Porque na verdade isso representa um sonho. O sonho da aliança, o sonho do pacto, o sonho do casamento. O sonho de ter alguém na sua vida. Faça hoje um pacto, uma aliança com quem nunca vai quebrar, com Cristo. Ele vai colocar um negócio muito melhor do que esse na sua vida. Ele vai colocar o seu selo, que é o Espírito Santo, que é a verdadeira aliança. Esse aqui vale milhões. O Espírito Santo não tem preço. É simplesmente a coisa mais preciosa que eu e você podemos ter na vida. Faça um pacto com Deus agora, seja marcado e selado com a aliança do Espírito Santo e vá viver o melhor dia da sua vida, diretamente do Mercado Ouro aqui de Dubai. Nunca é tarde para fazer uma aliança com o Filho de Deus. Dubai é considerado o maior centro comercial de ouro do Oriente Médio, Índia e região. A cidade importa cerca de 300 toneladas de ouro por ano. A maior parte das joias é vendida por peso, com preço tabelado. O que difere o preço de uma peça é a pureza do ouro e o trabalho artesanal na peça. Galera, você pode ver ali em cima, à minha esquerda, tem o Alcorão. O Alcorão não fica abaixo da cintura do muçulmano. Eles acham isso um desrespeito com o livro sagrado. Meu avô sempre me ensinou isso. A Bíblia tem que ser respeitada, amada, até como livro. Eles respeitam e amam o Alcorão. E a gente também tem que amar e respeitar a palavra de Deus. Respeitar a palavra de Deus não é cuidar dela simplesmente como livro. É cuidar dela obedecendo. Obedeça a Bíblia. Diretamente aqui de uma das lojas do ouro de Dubai, nunca é tarde para a gente manter a Bíblia no lugar que ela merece. É muito doido isso, né? Mas aonde é que os caras deixam o Alcorão? Eu estou aqui em Dubai e atrás de mim está o único hotel 7 estrelas do mundo, a Torre das Arábias, o Burj Al Arab. Esse edifício, ele é um edifício inteligente. Já li muito sobre ele, sobre a sua fundação. Muitas coisas dentro dele são comando de voz. E a pessoa não é recebida, ela é mimada. E ela é tratada como se fosse um sheik, como se fosse alguém assim realmente muito importante. Eu já trabalhei em hotel, fui recepcionista, trabalhei em outros departamentos de hotelaria e eu sei sorrir e receber as pessoas. Uma das coisas mais importantes na vida é receber bem as pessoas. Muitas vezes, na nossa casa, na nossa igreja, no nosso comércio, a gente não sabe fazer isso. Que sejamos pessoas mais agradáveis, gente que sabe receber, como se fôssemos gente da hotelaria, como se trabalhássemos num hotel 7 estrelas. Que a nossa vida seja assim, uma vida de tratar bem as pessoas, de recebê-las bem, porque uma hora nós também seremos recebidos por elas. Diretamente aqui da praia de Dubai, com esse edifício maravilhoso atrás de mim, nunca é tarde para lembrar que é hora da gente hospedar as pessoas. A viagem terminou, mas agora você confere um pouco do que os voluntários acharam dessa marcante experiência. Então, na verdade, a Jordânia não foi a minha primeira experiência missionária. Eu já tive a oportunidade de estar no Haiti e no sertão do Piauí. E quando eu fiquei sabendo dessa viagem para a Jordânia, eu me interessei porque eu creio que é o meu chamado. Estar em missões é o que eu sei fazer. Às vezes eu fico pensando que eu não tenho talento, não sei cantar, não sei tocar, não sei fazer teatro, essas coisas, até pela... Então eu fico pensando assim, o que eu vou fazer? E eu vi nas missões o meu chamado, aquilo que eu posso fazer para servir o reino de alguma forma. A ideia de eu ir para a Jordânia, ela aconteceu porque eu sempre trabalhei com missões de curto prazo. O que são missões de curto prazo? São aquelas missões que a gente faz que você não passa um ano, dois anos em missão. Você trabalha só 15 dias ou um mês de acordo com o que é estabelecido por quem está te enviando. Surgiu a ideia de eu ir para a Jordânia a partir do momento que eu tenho visto e tenho vivenciado muito essa questão de missões, de missionário, dessa realidade hoje que os missionários estão passando. O pastor Lucinho trabalha hoje com o pastor Lucinho, né? A gente ajuda a missão mais. E o pastor Mário Henrique, sempre eu sou já uma pessoa que eu trabalho com missões, tem 3 anos, bem forte, só que eu sempre só contribuía, eu nunca tinha ido para o campo. E cresceu meu coração muito desejar, eu tinha um pouquinho de medo de ir, assim, que eu sou um pouquinho
cheia de algumas manias, algumas coisas assim, eu não sabia se eu ia conseguir. E Deus foi colocando um amor muito grande no meu coração pelas vidas lá. E eu decidi ir para poder ver como seria, como que eu poderia abençoar. E foi assim que eu decidi ir para a Jordânia. O que me levou a ir para a Jordânia foi a vontade de conhecer outra cultura e poder usar um pouco do que eu sabia, dos meus talentos, do meu tempo, para abençoar a galera daquela nação. Bom, o que me levou a essa viagem missionária foi realmente, acredito que um anseio por ter uma experiência missionária, ainda que um período mais curto de tempo, né? É uma amostra grátis do que seria, né? Uma amostra do que seria uma vivência missionária, uma vida de missionário. Como eu sou dentista, eu tenho no meu coração assim, uma coisa que Deus sempre me chamou, é de fazer pelo menos uma missão de curto prazo por ano. E a Jordânia, ela foi uma coisa bem diferente na minha vida, porque eu não imaginava ir nunca para a Jordânia. Para falar a verdade, a gente só escutava falar da Jordânia por causa da Síria, né? Eu nem conhecia, nem sabia de muita coisa. E também eu nunca tinha contato assim, direto com o pastor Lucinho. Eu conhecia o ministério, eu sabia do pastor Lucinho, mas eu não participava das coisas do pastor Lucinho, assim, não seguia. E foi uma experiência muito interessante que eu tive antes de eu ir para a Jordânia, que foi uma experiência com Deus muito legal. Como eu faço missão de curto prazo, todo início do ano, algumas igrejas que já sabem que eu faço esse tipo de trabalho, elas me procuram. E uma igreja me procurou e me fez uma proposta para eu ir para o Amazonas. E já era uma coisa que tinha no meu coração assim, também, de estar ajudando essa igreja. E eu fui orar. Porque, embora eu saiba que é o que eu tenho que fazer, eu tenho que saber se é para lá que Deus quer que eu vá, né? E eu fui orar, e eu estava orando e eu não tinha paz. Eu orava e eu não sentia que era para eu ir, sabe? Sabe quando Deus, você não tem aquela certeza de Deus? Sabe quando você vai... Tudo, não tem nada impedindo, mas seu coração fecha. Foi isso que aconteceu. E aí eu falei, então não é para eu ir para essa viagem, e aí eu entendi que Deus tinha uma outra viagem, mas eu não sabia qual que era ainda. E aí eu tive uma segunda proposta, que foi uma proposta de eu ir para o Haiti, para uma outra igreja também, foram 15 dias depois, e eu fui no mesmo processo, eu fui orar, fui buscar de Deus para ver se era aquilo que Ele tinha para mim, e também não tive resposta, eu também não senti que era para eu ir, então eu falei, falei, Deus, eu tô aqui, se o Senhor quiser que eu faça esse tipo de trabalho, na hora que o Senhor quiser, eu vou fazer. E aconteceu que eu tava participando de um congresso da Lagoinha, eu não sou da Lagoinha, mas eu tava num congresso e eu encontrei um amigo meu, e ele falou assim, nossa, eu vi um vídeo que eu acho que tem tudo a ver com você, e ele me mostrou o vídeo do Lucinho, que falava sobre a viagem. Sabe o que é... Parece que todas as dúvidas acabam assim quando você vê um vídeo. Quando eu decidi ir para a Jordânia, surgiram muitas dificuldades para eu ir, muitas. De tempo, eu trabalho hoje assim, eu trabalho de domingo a domingo, e eu pensava, Deus, como que eu vou sair e vou deixar meu trabalho? Uma outra dificuldade era a questão financeira, porque foi um valor muito alto investido, e eu ficava assim, Deus, eu preciso investir dinheiro em tantas coisas. Eu vou investir para ir para a Jordânia ou não? E a outra coisa foi o medo. A gente foi numa época muito difícil, com muitos conflitos. E Deus tranquilizou meu coração nas três situações que eu tinha colocado como dificultores para minha ida para a Jordânia. O meu tempo, Deus me ajudou a fazer tudo antes. E até lá também eu conseguia fazer algumas coisas do meu trabalho. Da provisão financeira, eu vi Deus encaixando tudo e me dando para que eu pudesse estar lá. E do medo, eu percebi que andar no Brasil hoje é às vezes até mais difícil e dá mais medo do que andar lá. Eu percebi isso. Então assim, foram três fases que Deus me deu essa vitória, eu cumpri, fui e acho que foi a melhor viagem da minha vida. A dificuldade que eu tive, eu acho que foi conciliar trabalho, estudos, questão financeira também. Eu senti um pouco de dificuldade. Para ir para lá financeira, né? Porque a viagem é muito cara, porque é muito longe, e o dólar, a alta do dólar complicou um pouco. No trabalho eu consegui liberação fácil,
E o medo da diferença de cultura também, do choque cultural também, foi um empecilho, mas deu para ir tranquilo. Eu acho que quando é de Deus é natural, porque a gente tem que pensar o seguinte, o que é de Deus é espiritual. Então você tem dificuldade no mundo natural que você tem que ser vencida, mas que não necessariamente significa impedimento. Que acho que as pessoas confundem muito isso. Eu tive dificuldade financeira, eu sou de uma igreja pequena, que é uma bênção, meu pastor é um homem assim, de Deus mesmo. E quando eu orei e tive o sim do Senhor, eu tive que falar com o meu pastor. Ele é autoridade na minha vida e aí eu conversei com ele. Falei, todas as vezes que eu vou viajar eu converso com ele. Algumas vezes ele já me falou não, mas normalmente ele fala sim, porque ele vai orar. E ele me falou, olha, é uma viagem cara, porque eu tenho uma dificuldade, que é o seguinte, eu trabalho para mim mesma. Então a facilidade de eu abrir mão do meu trabalho é muito fácil. Eu desmarco a minha agenda, eu consigo encaixar meus pacientes. Mas se eu não trabalho, eu não ganho, gente. Então assim, isso aí é uma dificuldade. Nós estamos assim, nadando dinheiro, né? Nessa época. Então, essa era uma dificuldade que eu tinha. Então, meu pastor, ele falou assim, olha, a igreja, como a minha igreja é pequena, ela falou assim, a igreja vai te ajudar com metade da viagem. E o restante da viagem, eu mesma ia pagar. Tem dificuldade que começam umas pessoas que surgem, eu acho que do além, gente, não tem condição, de confusão, só pode ser. Gente que começa a te impedir, gente que começa a te desanimar. Confusões que aparecem do nada, isso é normal mesmo, assim, que já acontece quando a gente vai para esse tipo de trabalho. Agora, eu acho que o que mais fica no nosso coração, assim, e às vezes alguém que está ouvindo a gente tem isso, é a certeza se é para ir ou não, sabe? E esse tipo de sentimento eu tinha certeza. Então, quando você tem a certeza, se você não tiver o dinheiro, não tem problema. Porque você sabe que vai. Pode estar tudo apertado, pode estar tudo difícil, que você sabe que Deus vai te honrar, entendeu? Você sabe que Ele vai fazer acontecer porque é para Ele, a motivação é Ele. Então, isso sempre... Eu tive essas dificuldades que eu acho que são normais, que todo mundo vai ter quando quiser fazer alguma coisa para o reino, sim. Mas deu para ir, foi... Eu tive a mexida da minha igreja, eu tive um negócio muito bonito, gente. Como a minha igreja é pequena, todo mundo fica envolvido. Então, eu via, por exemplo, jovens vendendo pipoca para me ajudar, macarrão na chapa para me ajudar, para arrecadar dinheiro. Eu recebi doação, os irmãos chegavam a me dar umas doações. Tem uma irmã lá que mexe com bolo, aí ela rifou uma festa para me ajudar. Então, tem essas dificuldades? Tem. Mas as pessoas, Deus vai enviando. Deus vai enviando as pessoas para te ajudar. Nessa viagem para Jordânia, graças a Deus, eu não tive nenhuma dificuldade. Para aí eu consegui conciliar bem um trabalho, consegui... A questão financeira, graças a Deus, deu tudo certo. Foi tudo tranquilo dessa vez. Porque na primeira experiência que eu tive, teve alguns probleminhas. Como eu não conhecia o Lucinho, eu não sabia como funcionava. E o tema, né? Eu lembro que era viagem humanitária para a Jordânia. E isso me incomodou um pouco. Porque eu falei assim, humanitária? Mas eu sou missionária. Tipo assim, eu não quero... Eu acho que todo mundo pode ser voluntário. Talvez nem todo mundo queira ser missionário, mas eu acredito que voluntário sim. Porque eu acho que as pessoas têm um coração disposto. Mas eu não queria só dispor o meu coração, eu queria alguma coisa com um propósito. E aí depois, quando eu fui para a viagem, foi que eu descobri que, na verdade, não podia usar a palavra missionária lá. Tinha que usar a palavra humanitária o tempo todo. E aí foi assim que eu descobri. Foi assim que eu quis... Né, e aí teve todo um processo, aí eu fui orar, né, porque também havia, mesmo eu tendo sentido isso tudo, falei, Deus, é isso mesmo, e tudo foi acontecendo, e eu fui. Aí eu fui para lá, para cuidar dos refugiados, para fazer atendimento odontológico com os refugiados. A coisa que mais me impactou, acho que foi como se eu tivesse saído da igreja de Laodiceia e Apocalipse, ido para a igreja de Filadélfia. Foi mais ou menos que sair da igreja rica e abastada, que não tem falta de nada, e cair de uma igreja em que não tem muita coisa, mas tem pouca força, mas resistiu e não negou o nome de Jesus. Eu acho que esse é o maior choque de pessoas que não têm a mesma quantidade de Bíblia que você tem, que não pode ter um culto como você pode prestar um culto a Deus aqui. Uma fome maior, uma sede maior pela presença de Deus,
pessoas que realmente vivem o Evangelho da forma mais pura e simples, que entregam a vida por isso, sofrem consequências por isso. Quando eu cheguei lá, minha maior dificuldade foi romper com medo mesmo, assim, que a gente chega, a gente tem aquele preconceito do mundo árabe, né? Mas quando você chega lá e tem o contato com as pessoas, você vê que não é aquilo que a gente vê daqui, aquilo que a gente pensa. Então, assim, as pessoas que a gente conheceu eram muito amorosas. A insegurança lá não é tão grande quanto aqui, apesar das ameaças, né, que acontecem. Então, essa foi a minha maior dificuldade. A princípio, a cultura já assusta um pouco, né? Isso foi o que mais me impactou na Jordânia, a cultura. Você chegar lá e ver aqueles homens e aquelas mulheres com a roupa totalmente diferente daquilo que a gente está acostumado aqui no Brasil. E você vê que as mulheres são pouco valorizadas lá, muito diferente daqui no Brasil, que as mulheres dirigem, as mulheres têm trabalho, podem estudar, fazer tudo que elas querem, né? E lá é muito diferente isso. Isso é o que mais me marcou a princípio. Depois que a gente teve o contato com o povo, os refugiados, aí eu fiquei marcado com o testemunho deles. Aquilo que eles contaram da história de vida deles foi o que mais me marcou até lá. Quando eu cheguei na Jordânia, a minha maior... Eu não sei se eu tive uma dificuldade, eu acho que eu tive choques, assim, sabe? Meu primeiro sentimento em relação à Jordânia, eu fiquei surpresa, porque a gente tem uma ideia como a gente faz missão de curto prazo. Normalmente a gente faz para lugares onde as pessoas têm necessidades, por exemplo, assim, de sobrevivência mesmo, que eu digo, por exemplo, assim, de comida, de roupa, de água, essas coisas. Então a gente imagina sempre lugar destruído, lugar muito pobre. E a gente foi para Amã, que é a capital da Jordânia, e lá não tem, lá é estruturado, como se fosse uma cidade grande, um Belo Horizonte, assim. Só que nós fomos cuidar dos refugiados nesse caso, que tem o campo de refugiados e tem lugares específicos onde eles ficam, né? Então a primeira impressão que eu tive foi essa, que não era um lugar pobre, que é o que eu imaginava. Agora, uma coisa que aconteceu, eu fiquei muito envergonhada. A primeira sensação que eu tive foi de vergonha. Por quê? Porque tudo deles respira o Deus que eles acreditam. Tudo. Sabe o que é, gente? Você chega na bandeira do aeroporto, assim, tem as cores do país dele, da história deles, e um símbolo para mostrar a religião deles na bandeira. Entendeu? Aí você vai andar, as mulheres estão com a roupa que define a religião deles, os homens estão com a roupa que define a religião deles, de repente você está andando no meio da rua, tem um cara que para, estende aquele tapetinho, vai orar. Então, quer dizer, a minha primeira sensação foi de vergonha, porque eu não sei se o que eu tenho vivido, o que eu tenho expressado, revela o Deus que eu sirvo, sabe? Revela o Deus que eu sirvo, eu não sei. Eu não sei se o que eu tenho vivido... Minha roupa não mostra se eu sou cristão, não. Minhas atitudes talvez mostrem, mas, assim, o primeiro sentimento que eu tive foi esse. As dificuldades, lá eles falam árabe, né? Então a gente comunicava em inglês, né? A maior parte lá falava inglês. Se não tem também, gente, isso aí não é um empecilho. Tem jeito, ainda mais a gente que é brasileiro, né? A gente consegue. Eu fui atender refugiados lá, eu atendi sírios, iraquianos e sudaneses. Todos estavam no campo de refugiados, mas eles eram assistidos pela igreja local, de lá que é uma igreja cristã, né? E quando eu cheguei lá também, uma coisa que eu senti assim, diferença, por exemplo, as pessoas lá, foi o primeiro dia de atendimento, aconteceu uma coisa muito interessante. Eu cheguei lá 8 e pouco para atender, o que acontecia? Eu ficava em Amã e eu ia para um consultório. Tem um consultório montado, que a igreja montou para a gente poder atender. Então nesse consultório eles levavam os refugiados até mim. Então eu não sabia onde eles estavam, eu sei que eles chegavam até lá. E eu lembro que eu cheguei para atender umas 8 e pouco da manhã e nenhum paciente. 9 horas e nenhum paciente. Aí eu já falei assim, gente, esse povo acorda tarde demais, velho. Que é isso desse povo, né? Tipo assim, acorda tão tarde. Mas aí eu percebi, que alguém me falou na verdade, não percebi, que eles acordam tarde porque eles só têm uma refeição por dia. Quando eu cheguei lá, o que mais me surpreendeu foi que, até então, para nós, a gente tem uma visão de que eles estão no mundo presos,
que para eles é muito difícil tudo, que principalmente a mulher, que não é muito valorizada lá. A gente vive hoje aqui num país onde a mulher é muito valorizada, que ela lutou muito pelos seus direitos, e lá a gente vê totalmente o contrário. Mas o que me impactou foi a liberdade que eles têm no meio da prisão deles para adorar a Deus. É um povo sedento por Deus, é um povo que tem uma fome de Deus muito grande, e que as circunstâncias poderiam fazer com que eles não fossem à igreja, essas circunstâncias poderiam fazer com que eles não buscassem a Deus. E eles enfrentam qualquer coisa para estar com Deus. E a gente aqui no Brasil é tão livre, e às vezes a gente não procura Deus da mesma forma e com a mesma fome que eles procuram. Então isso me marcou muito. Teve uma história lá na Jordânia que me impactou muito, foi quando a gente se sentou, a gente teve um momento, um culto lá com os refugiados, e na minha mesa tinha uma família de iraquianos, que eles tinham fugido do seu país, porque o Estado Islâmico tinha tomado a casa deles, tinha tomado todos os bens deles. E eles eram muito ricos, eles tinham uma condição financeira muito boa no Iraque, e eles tiveram que deixar tudo, porque o Estado Islâmico chegou e deu três opções para eles. Ou vocês se convertem ao islamismo, ou vocês vão morrer, ou vocês fogem daqui. E eles fugiram. Eles fugiram para a Jordânia, buscando refúgio lá. E essa foi uma das histórias que mais me marcou, porque eles tinham tudo de bom no país deles. Mas eles deixaram tudo de bom que eles tinham por uma coisa que é muito melhor, que é Jesus. E o próximo programa está ainda mais emocionante. Não vai perder, hein? We'll be right back.